Oi, meus amores, tudo bem com vocês? E aí, como que vocês têm passado? Eu, graças a Deus, estou super bem. E aí? Então, gente, eu vim aqui compartilhar um momento muito feliz com vocês, que é o aniversário do meu sobrinho, que vai ser no domingo. Hoje é quinta-feira, o aniversário vai ser no domingo. Então, eu vou compartilhar tudinho com vocês, o aniversário dele de um aninho. Eu vou fazer praticamente quase todos os doces, que vai ser o bolo, cake pop, pirulito de chocolate e algumas coisinhas a mais, tá bom, gente? E eu vou mostrar tudinho para vocês. Então fique ligadinho e vem comigo. Bom, gente, para eu fazer o pirulito de chocolate, eu vou estar utilizando 1 quilo de chocolate top da Araldi, que eu adoro esse chocolate, muito bom. Eu vou estar utilizando essa forminha. Cada pirulito contém, deixa eu ver aqui se eu consigo. Aqui, ó, é 30 gramas de chocolate, tá? E eu vou usar essas forminhas, vou usar os palitos, né, de plástico. Eu vou também usar essa tigelinha de vidro, porque eu coloco o chocolate para derreter no micro-ondas. E eu uso esse chocolate Araldi top de cobertura. Ele é um chocolate branco, porque vai as letrinhas. Eu vou fazer as letrinhas do Matheus, ó, M de Matheus ali, tá vendo? Essa letrinha aqui eu faço de chocolate branco e eu vou colorir também, sabe? Com o corante. Eu vou colorir com verde, amarelo e azul. Vamos ver como que vai ficar o azul. Senão eu vou fazer só com o amarelo e o vermelho. É, vou ver como que vai ficar no pirulito, né? Bom, gente, então é isso aí. Eu vou explicar tudinho como faz para vocês, tá? Bom, gente, aqui tá na tigelinha. Minha mão já tá higienizada, já passei até álcool, tá, gente? Aqui tá o chocolate que eu vou colocar no micro-ondas para derreter por 2 minutos, mas vocês vão mexendo até vocês verem que derreteu. E se não derreteu muito, vocês colocam aqui, mexe e essas moedinhas aqui, ó, de chocolate, elas derretem sozinha. Tá bom? Depois eu mostro para vocês também. Bom, gente, a minha pia tá toda higienizada, tá bem limpinha e seca, gente, porque esse chocolate, quando ele é derretido, ele não pode ter contato com nenhum pinguinho de água, porque desanda o chocolate, tá, pessoal? Eu vou colocar no micro-ondas. Deixa eu colocar aqui. Eu vou colocar aqui no micro-ondas, deixa eu ver. Aqui não tá dando pra ver. 2 minutos. Ó, 2 minutos, eu vou deixar ali e eu abro, mexo um pouquinho, abro de novo e mexo mais um pouquinho até derreter bem. Bom, meninas, eu estou fazendo assim porque eu tô com o celular, tá? Bom, depois do chocolate, pessoal, na forminha, vocês dão aquela batidinha, tá vendo que tá saindo toda aquela bolinha de ar de dentro para ela ficar bem lisinha, pra ela ficar bem lisinho o chocolate. Aí vocês colocam o palitinho aqui dentro. Ó, gente, tem gente que coloca o chocolate para ficar durinho na geladeira. Eu coloco no freezer, tá, pessoal? A geladeira para dar aquele brilho no chocolate. Mas o freezer também dá um brilho no chocolate bonito e vai mais rápido, tá bom? Tchan, tchan, tchan. Bom, pessoal, aqui eles estão já dentro do freezer. Ó, já estão não tão pronto ainda que eu acabei de colocar, né? Mas vai uns 5 minutinhos aqui. Se vocês observarem que o cabinho tá saindo, vocês podem colocar um pouquinho mais de chocolate para segurar o cabinho. Mas assim, ó, tá vendo esse aqui que ele caiu? Aí vocês fazem assim, ó, conforme ele tá derretendo, ó, ele já pega, já vai ficar lá no lugarzinho dele, tá? Então vocês empurram um pouquinho para dentro, senão que ele tá um pouco para fora.
Ó, você vê? Olha, ó, já ficou ali dentro. Vocês observam bem se todos estão iguais, né? Ó, esse aqui já não tá muito igual. Daí, ó, mas também já não dá mais para mexer. Mas eu vou colocar um pouquinho de chocolate depois ali. Aí eu vou fazer todo, gente, porque é 70 pirulitos que eu vou fazer. Aí depois eu mostro tudinho feitinho, prontinho para vocês, tá bom, meus amores? Oi, pessoal, olha aqui estão eles prontinhos. Olha que lindos e olha que brilhoso que ficaram. Esse chocolate da Araldi, gente, ele tem um brilho, vocês não fazem ideia. Então, gente, ficou assim. Deixa eu colocar para cá que ali tá claro. Ficou assim o pirulito. Aí o que eu vou fazer? Eu vou fazer a letra M e vou colar nesse pirulito e depois eu mostro para vocês também, tá bom, gente? Tô mostrando passo a passo porque é bem demoradinho para fazer, então não tem como eu fazer um, né, e ir filmando. Então eu já vou fazendo e deixando tudo prontinho para vocês verem. Tá bom, meus amores? Bom, pessoal, o resultado foi esse dos pirulitos que eu fiz. Olha, esse aqui, pessoal, essa letrinha aqui é chocolate branco. Aí eu coloco no micro-ondas até derreter um pouquinho. Aí eu coloco corante para chocolate, tá, gente? Então daí vocês fazem a cor que vocês quiserem. Mas olha que bonitinho que ficou. Ficou muito fofo, né, gente? Então, aí eu fiz azul também. E eu fiz o verdinho. Olha que graça, o verdinho. Opa, deixa eu tirar ali, ó. Olha que fofinho que ficou. E então foi esse resultado dos pirulitos. Ai, gente, é bem facinho de fazer. Não é difícil, não. É bem facinho e eu adoro fazer esses pirulitos. Acho tão fofo. Olha que lindo. Ficou muito fofo, né? Eu coloquei a fitinha vermelha. É o tema da festa do meu sobrinho vai ser de Pessoal, circo. gostaram? Que lindo, né? Os pirulitos. Então, é bem facinho de fazer, gente. É bem prático mesmo, tá? Então, é isso aí. Amanhã eu vou estar fazendo o cake pop. Aí eu também mostro para vocês, mas vai ser no outro vídeo, tá bom? Então, tá bom, pessoal. Um beijo. Se você gostou do vídeo, dá um joinha. Se inscreve aqui no meu canal. Aperta o sininho que você vai ver todos os vídeos que eu estou fazendo. Tá bom? Um beijo no coração de todos!